Galera, tudo beleza? Hoje nós vamos a bordos aqui do nosso Embraer 195. Estamos saindo de Prudente, estamos indo para São Paulo. E vou gravar essa viagem para vocês, beleza? Não manjo muito desse avião, mas vamos tentar fazer um voo aí, né? O tempo lá em São Paulo parece que tá bom. E nós não vamos fazer o pouso por ILS. Vamos pousar na mão mesmo, beleza? Então vamos lá, esperar esses dois aviões decolar. Decolou esse Cessna e tem outro Cessna lá atrás. Então já já nós decola. Aí galera, o Cessninha tá decolando. Esperar ele passar aí a pista e nós já alinha lá e decola. Vou alinhar e decolar direto. Nem vou parar ali. Não manjo nada, mas vamos tentar aí. Beleza, ó. Somzinho do motor do bicho. Beleza, já dá dando uma checada. Peguei esse plano no Simbrief aí, eu não conferi, só alinhei, só coloquei no FMS e já vim alinhar na pista aqui e gravar pra vocês. Como eu disse, eu ia trazer uns vídeos diversificados, né, pro canal. Trazer Eurotruck também. Vou trazer um pouco de tudo no canal, porque só GTA enjoa também, né? Eu sei que vocês curtem mais GTA, mas vou tentar trazer um público diferente também pro canal. Tô querendo comprar também o Farm em 2019. Trazer uns joguinhos novos aí pro canal. Somzinho do avião aqui do aço. Então beleza. Luz de doma ali. Cara, né, já vai alinhar aqui. Só soltar o cronômetro e let's bora. Se cair, caiu, né? Fazer o quê? Dá uma alinhada mais ou menos aqui, ó. Eu comprei um joystick da Logitech, só que ele tem mal de Parkinson, tá ligado? É embaçado, o manche fica tremendo, velho. O manche, o troto, é meio embaçado. Tem que configurar, eu vi um vídeo do Simulanders, mas... E a preguiça que eu tenho de mexer com isso?
Let's bora, let's bora. Ó, somzinho de cabine massa. Essa merda dessa velocidade voltou. A nossa curva aqui, ó. A velocidade, toda hora que eu decolo com esse avião, faz isso. Olha o manche, dá pra ver ele dando uma tremida. Fica desse jeito aí, ó, quando eu tô controlando. Quer ver? Eu vou ligar o autopilot, aí ele para, ele fica certinho. Ligar aqui as luzes de táxi. Beleza, não caímos ainda. Ligar o autopilot aqui, ó. Aí vocês vai ver. Aí ele para. Ó, vou soltar o manche. Aí, ó. Certinho fica. Bom, galera, agora eu só volto aí com vocês quando nós estiver chegando em São Paulo, beleza? Então é isso aí. Curta o voo aí. What they do.
Bom, galera, agora nós já estamos no procedimento de aproximação. Vamos pousar na mão, como eu tinha falado. Deu uma escondida no manche ali para não me dar agonia com a tremedeira que fica. E vamos lá fazer essa aproximação e pouso aí. Espero que vocês curtam. Agora vocês não podem acompanhar dentro da cabine, então vocês vão acompanhar lá de trás, lá junto com os passageiros, beleza? Então vamos lá. Bom, galera, eu vou deixar o replay do outro lado da asa aí pra vocês, beleza? Vou colocar aí pra vocês ver o outro lado aí. Bom, galera, vocês viram ali que eu tive um pequeno probleminha para a entrada do reverse, mas não foi nada demais. Depois ele entrou, paramos, tivemos que sair da pista um pouco depois, né, ali, mas sem novidade. Vamos ver se nós paramos ali no gate 2 ali, dando start na OPU. Colher esses flaps. Landing light já está desligado. Barzinho bonito, hein? Parar no outro ali, no 2 aqui mesmo. Alinhar ali o avião junto com o autogate. Congonhas é meio embaçado de pousar. Pousamos na 35, né? Que nós viemos com o vento de frente pra nós. Beleza, chegando. Show. Agora puxa, dá um park brake. A
teu já tá ligado, então agora é só nós desligar os motor e beleza. Bom, galera, espero que tenham curtido o vídeo. Se curtiu, não esquece de estar deixando o like, tá se inscrevendo no canal. E logo logo vem mais vídeo nesse estilo, beleza? É nóis então. Valeu, falou e fui!